Minha torcida brasileira preferida, bem-vindos a mais um vídeo do canal Deixa o Palmeirense Falar. Desde já, peço a você que se inscreva no canal caso não seja inscrito. Se gostar desse vídeo, dá um like, compartilha, peça para quem você compartilhar também se inscrever, dá um like, compartilhar, beleza? E assim a gente vai crescendo cada vez mais no YouTube. Obrigado a todos os inscritos e todos os meus apoiadores aí do canal, beleza? Seguinte, galera, eu tenho por premissa na minha vida... Quando começa uma notícia, uma coisa que viraliza demais, assim, começa todo mundo falar em cima de algo, eu procuro me retirar, que eu não gosto, não sei, eu começo a falar, peraí, será que é isso mesmo que estão falando, né, daquela notícia ou daquela pessoa? Será que é só isso? Será que não tem mais nada nessa história que estão escondendo? Porque tá muito, né, quando começam aqueles ataques, assim, tá demais. E ontem viralizou aí, o comportamento do Luiz Adriano, o centroavante do Palmeiras, né, que não tá jogando nada, isso é verdade, né, demonstra má vontade em campo, né, tá complicado, não entra no time, não tá fazendo nada, a torcida tá muito brava, e aí estão xingando muito ele, né, e a torcida xinga mesmo, não adianta. Só que aí ele fez uma reação durante o jogo lá, que a galera ficou brava, que ele não tinha que falar nada, não sei o quê, tinha que ficar quieto, beleza. E aí depois rolou um vídeo ontem que ele mandou um torcedor, né, pra aquele lugar, né, ó, vai tomar no... Né? Foi isso que ele disse pro cara. Eu, na hora que eu vi o vídeo, eu vi que ele falou pra uma pessoa, né, a impressão que ele falou pra uma pessoa, que só parece a perspectiva você olhando pra ele, né, a pessoa que tá lá em cima eu não vi, não lembro de ter visto na arquibancada, ou as pessoas. E aí falaram que ele teria discutido com a torcida, xingado a torcida, né? No vídeo eu já tinha visto, falou, mas tá estranho, ele só mandou um tomar naquele lugar, pelo que eu entendi, né? Que será? Daí eu fiquei pensando, que será que esse cara falou pra ele perder a paciência dessa forma? Porque ninguém é de ferro, né? E todos somos seres humanos. Mas a galera malhou. Você tem que ir embora daqui, que é fora do Palmeiras. Também é quem tá fora do Palmeiras, porque não tá demonstrando vontade. Mas não por isso, sabe? Não por essa questão desse fato que aconteceu. E pá, e xingaram o cara e tal, né? Aí hoje saiu aí ele se explicando, né? Dizendo que assim, ó, olha o que ele falou. Um indivíduo começou a xingar a minha família, filhos, e eu rebati com um xingamento, que foi aquele que mandei o cara tomar naquele lugar. Porque assim como qualquer pessoa, não admito que falem dos meus familiares que não tem nada a ver com isso. Ele tá coberto de razão. Aceito as críticas em relação ao meu futebol, mas não é legal quando ofende minha esposa, filho e familiares. Confesso que foi um momento de cabeça quente e foi direcionado a uma pessoa. Não a torcida do Palmeiras, que tenho respeito, admiração e carinho enorme. Peço perdão sincero pela minha atitude, mas não posso aceitar ofensas envolvendo pessoas que amo. Luto e sempre lutarei por essa camisa. Treino sério. Não faço corpo mole, como dizem por aí. Sempre entro em campo com muita vontade de vestir essa camisa, revelou. É complicado, né, cara? Então, assim, gente. A gente pode criticar o futebol do cara. Pode achar que o cara não tá jogando bem. Pode achar que o cara tá fazendo corpo mole. Pode xingar um pouquinho. Mas, cara, xingar a família, ofender filho, cara, pelo amor de Deus, né? É absurdo mesmo. Daí eu dou razão pra ele, tem que mandar pra aquele lugar mesmo, velho. Eu também faria o mesmo, né? Faria e faço hoje, se alguém fizer uma coisa dessa comigo, entendeu? Então, só que o ponto aqui é o seguinte, a gente tem que ver, tudo que você for fazer na vida, você tem que ver os dois lados, né? Quais são os dois lados da moeda, né? Por que que tem uma atitude, toda atitude tem uma reação, né? Ou toda reação teve uma atitude, né? Uma ação, como diz, né? Toda ação tem uma reação e toda reação teve uma ação. Então, gente, a gente tem que tomar cuidado, né? Todo mundo malhou, cara, mas malhou, cara. Nesse prisma aqui, nessa visão, eu dou razão pra ele, na boa. Eu vou falar a verdade, mas o que que me faz eu, na boa, assim, eu, pessoa, né, ir no campo lá pra ficar xingando o cara ali, ó. Eu vou assistir o jogo, se o time jogar mal, xinga, assim, mas, sabe, ficar pegando o pé de um só, ficar perseguindo, assim, me desculpa, mas é muita, ó, insanidade e muita frustração na vida pessoal, né, cara, pra você ficar tão bravo assim. A gente fica bravo na hora do jogo, a gente xinga, mas no outro jogo, a gente já tá torcendo de novo,
Aí se vai mal, a gente xinga, briga. No outro jogo a gente vai estar torcendo de novo. A gente nunca vai levar isso pro lado pessoal, cara. É um jogo de futebol, é uma diversão, um entretenimento. Ah, sei lá que nome que se pode dar pra isso, né? É o circo do povo, mas é legal. Mas você tem que ter consciência que aquilo lá, aqueles jogadores lá, estão ganhando milhões por mês. E não pode afetar a tua vida pessoal por causa disso. Você não pode levar isso, cara. Eu sei que muita gente leva e até briga por isso, né? Tanta gente já morreu por causa do time de futebol em briga de torcida, que é um absurdo. Então, gente, eu acho que ali é um sinal que a pessoa não tá bem na cabeça de ficar enchendo o saco do cara ali, mano. Xinga o cara uma vez, mas não fica ali, né? Xingar a esposa, filho. Tem gente que faz ameaça de morte. Uma coisa louca, uma loucura, cara. E eu dou razão pro Luiz Adriano nessa parte, sim, cara. Então, eu gosto sempre de ver... É, por isso que eu fiquei quieto, né? Ontem podia entrar nessa pilha também e malhar, mas eu esperei. Falei, não, vou esperar porque tem coisa errada aí. Tem coisa aí que não tá batendo, sabe? Eu sempre tenho esse olhar. Então é isso, gente. É, espero que isso a gente aprenda com essas coisas, né? Que a gente não leve tudo pro lado pessoal, não leve o futebol ali pra tua vida, né? Claro, você gosta, você ama o futebol, tem paixão, é legal você ver tudo. Mas, gente, a tua vida profissional... A tua vida pessoal é diferente da tua vida de torcedor, né? Você tá torcendo ali, acabou. O jogo acabou, velho? Acabou. Pode xingar, criticar, que nem eu gosto de vir aqui fazer os vídeos, criticar, analisar. É, beleza, mas acaba aqui, entendeu? Eu no dia seguinte, no meu trabalho, isso não me afeta. Na minha vida com a minha família, isso não me afeta. Jamais pode afetar. Mesmo na alegria e mesmo na tristeza, não adianta. Entende? Jamais eu vou levar isso como, sei lá... A minha vida isso faz parte da minha vida, entendeu? É isso que eu quero dizer. É a mesma coisa quando você fala, não, eu vivo para trabalhar, não trabalho para viver, né? Ou não, o contrário, né? Eu trabalho para viver, não vivo para trabalhar. É a mesma coisa, eu vejo futebol para me divertir, não para afetar a minha vida. Tá louco? Em nenhum momento. Beleza, galera? Valeu, até mais. Espero que eu tenha contribuído por alguma coisa aí, né? Se você não concorda comigo, só escreve aí no comentário, no Discord também, pode escrever. Valeu, até mais.